Foram 36 facadas. As marcas estão nos braços, mãos, pescoço, pernas e cabeça. A menina de 13 anos foi golpeada debaixo desta árvore, perto da casa dela. Ela conta que foi por pouco que escapou com vida da fúria da colega. Para eu não pegar primeiro no meu peito, tive que colocar meu braço, que foi onde que eu tive o ferimento maior. Aí foi, ela foi me dando facada, deitou em cima de mim, eu bati minha cabeça no chão, foi me dando facada. O que os médicos falaram com você? Que no meu pescoço foi por 2 centímetros, que não pegou a veia do meu coração. A briga começou depois que a agressora de 17 anos viu mensagens trocadas no Facebook entre o namorado dela e a menina. O namorado dela pediu para ficar comigo e ela viu, acho que as conversas. E eu neguei, eu falei que não, e eu e ele já tinham ficado, só que no ano passado, mas eu não ia ficar com ele. A família da adolescente está desesperada. A mãe dela disse que a menina não volta mais à escola, que fica no bairro Horto, na região leste de Belo Horizonte. Isso porque a instituição está localizada a poucos metros do colégio onde a agressora estuda. Segundo os parentes da vítima, a adolescente que deu as facadas já está em casa. O medo é de que ela cumpra a ameaça que fez de matar a rival. Vamos ver, né? O que vai acontecer com essa menina? Porque com ela aí por perto não tem jeito, não. Ela pode vir fazer vingança. Porque a fama dela ia de ruim mesmo. Ela tinha que ser presa, né? Uma pessoa que apresenta perigo para a sociedade fica assim. Para a garota, fica o alívio de ter sobrevivido e o desafio de esquecer os momentos de desespero. Nem consegui dormir, nem nada, estou conseguindo. Toda hora eu fico carcinando na minha cabeça, tudo. Acho que ela tinha que ficar presa.